Os quantos querem ouvir a palavra de Deus? Livro do Gênesis, capítulo 21, verso de número 20. Primeiro livro da Bíblia, livro do Gênesis, capítulo de número 21, verso de número 20. Tem flecheiro aí na área. Quem achou, diga: eu amo a Bíblia. Eu também. Diz assim um texto: e era Deus com o moço, que cresceu e habitou no deserto e foi flecheiro. Vamos repetir? E era Deus com o moço, que cresceu e habitou no deserto e foi flecheiro. Antes de você se assentar, olhe nos olhos desse irmão. Encare ele de verdade, como a gente diz. Quem não encara nos olhos ou é falso ou é tímido, mas aqui não tem ninguém tímido e nem falso. Diz assim para ele: nesta noite, a ordem de Deus para a tua vida é. Aponte o dedinho de profeta e diga: não desista do seu Ismael. Não, diga mais uma vez para ele: diga, não desista do seu Ismael. Se assente, você que pode, aplauda o Senhor pela sua maravilhosa palavra. Como lá na capa da mídia não pode ser um tema muito comprido, então eu tenho que fazer dois temas. É um que vai para a capa e outro, né? Esse Miqueias, ele já não queria pôr o seu Ismael. Meu Deus, vou pegar o Miqueias. Agora minha luta não é mais com Ed, agora é com Miqueias. Brincadeira, irmãos. Mas, olhando para esse texto, nós vamos ver que Deus usou o pior momento de alguém para projetar o seu futuro. Quando nós estivermos no nosso pior momento, quando a gente estiver no período de desistência, Deus vai usar essa desistência para projetar o seu futuro. Então, quando você estiver no seu pior momento, não abra mão de nada. Só deixa Deus falar. E Ele sabe o que é melhor para você. Quando nós olhamos para esse texto que nós acabamos de ler, vai falar sobre a história de Ismael e Agar. Mas nós precisamos voltar um pouquinho na história para saber como que Agar e Ismael foi introduzido dentro da casa da promessa. Há pessoas que Deus escolhe para entrar dentro da casa da promessa, mas há pessoas que vêm como bagagem. A gente não queria, mas uma passeada no Egito fez com que a gente carregasse a bagagem. E tem bagagem, irmãos, que não dá para se livrar dela. O texto que nós acabamos de ler, lá no capítulo de número 16, vai dizer que Abraão passou por um período no Egito. Ele já era casado com Sara, eles vão passar pela terra do Egito. E nessas passadas, o rei vai dar a Abraão posses e também, junto com posses, Abraão vai vir, vai trazer com Agar, vai trazer Agar como serva. Note que Agar é de origem egípcia. Agar não tem nada a ver com a promessa que Deus fez a Abraão. Agar não está introduzida na casa da promessa. Mas uma passada no Egito fez Abraão e Sara levar na bagagem quem Deus não autorizou. E há um perigo quando a gente coloca na bagagem o que os céus não autorizou. Olha para o seu irmão e diga: hoje você não vai desfazer da bagagem. Hoje você vai aprender a viver com ela. Há bagagens que Deus autoriza você deixar por um certo período. Se lembra de Ló? Abraão e Ló andavam junto. Deus não pediu para andar junto, mas teve um período que o que Deus tinha com Abraão era muito grande, pastor Alex, que Deus olhou e disse: Abraão, não dá mais para andar com a bagagem.
Tem que despachar, tem que deixar de lado. Deixa Ló escolher o que ele quiser. O lado que ele for, dê para ele. Por quê? Porque a bênção não está em lugares. A bênção está em pessoas. Então alguém pode ter chegado primeiro do que você. Alguém pode ter escolhido primeiro que você. Mas independente da escolha que alguém fez, ela nunca vai entender que o segredo não é o lugar que ela pisa, mas é a pessoa. É você que leva a bênção para o ambiente. Não é o ambiente que é abençoado, é quem pisa lá. Então tem ambientes que está te esperando. Eu vou repetir, tem ambientes que está te esperando. Agar está vindo como bagagem, ela está sendo implantada em um cenário e agora ela vai caminhar junto com Abraão e Agar. Só que ela vai caminhar e quem tem a palavra de promessa não é Agar e nem Sara. Quem é que carrega a palavra da promessa? É Abraão. Porque Deus fez uma grande promessa. Sai da tua casa, sai da tua terra, da tua parentela e vai para um lugar que eu lhe mostrarei. E ali far-te-ei, abençoarei, te engrandecerei. Bendito será ao sair, bendito será ao entrar. Tudo que você colocar as mãos vai ser abençoado, porque você está debaixo de uma promessa. E quem está debaixo de uma promessa não tem medo do caminho. Quem está debaixo da promessa não tem medo da direção. Quem está debaixo de uma promessa não tem medo do lugar. O lugar pode te causar medo, mas independente do medo, você está debaixo de uma palavra de promessa. Então ela está andando debaixo de uma palavra que foi dada a Abraão. Diga assim: palavra com promessa. Interessante, Marcia, que quem carrega a palavra da promessa é Abraão. Mas quem tem o útero para gerar a promessa é Sara. Entenda que você pode ter recebido a palavra da promessa, mas Deus vai levantar alguém que está disposto, junto com a palavra, ser o gerador da promessa. Porque evangelho não é carreira solo, irmãos. Você precisa de alguém. E Deus vai levantar alguém para que a palavra que você carregue seja gerada. Para que aquilo que você carregue seja cumprido na tua vida. Porque alguém pode ter a palavra, mas se não tiver útero, como que vai gerar a promessa? Você precisa tanto da palavra como você precisa do útero para gerar. Só que Deus não é gente, não. Por quê? Porque Deus vai complicar a situação de Abraão. Olha a promessa que Deus vai fazer em Gênesis capítulo 17, verso de número 5. Olha o tamanho da promessa. E não se chamará mais o teu nome Abrão, mas Abraão será o teu nome, porque por pai de muitas nações te tenho posto, ou seja, tu serás pai de multidões, tu serás pai de nações. Aí vem Deus no cenário da promessa e complica tudo. Pergunta por quê? Porque Sara é estéril. E como que ele vai ser pai de muitos se quem está do lado dele está estéril? Deus complica. Para que aquilo que ele for realizar na tua vida não seja dada a honra para qualquer pessoa. A honra tem que ser dada a ele. Então ele dificulta o cenário para você entender que quando acontecer foi mérito e honra exclusiva de quem liberou a palavra. Porque Deus não divide a sua glória com ninguém. E o que ele te falou, levanta as mãos no tempo determinado, vai acontecer. Diga para o seu irmão: não pode ser tão fácil. Tem que complicar um pouco. Até porque o difícil se torna mais saboroso.
Não tem essa frase, o que vem fácil você não valoriza, mas o que é conquistado com suor, com lágrimas, você não abre mão, você cuida, você zela, não é assim? E não, Deus está difícil, Deus está dizendo, está difícil, mas é apenas o processo da chegada. Se piorou, diga para o seu irmão, se piorou, se está difícil, se não tem porta aberta, é o cenário que Deus está montando para entregar. Entregar a você o que Ele já mandou ao teu favor. É só um processo, não abra mão, não desista. Grita comigo, o tempo passa. O tempo pode até passar, mas a palavra permanece de pé. Porque Deus não invalida aquilo que Ele fala. O homem pode até esquecer, o homem pode até invalidar, o homem pode até anular, o homem pode até riscar do caderno, riscar do livro, mas o que Deus falou permanece vivo e de pé, está de pé e está vivo. O que Deus falou a teu respeito, está de pé e está vivo. O que Deus falou a respeito da tua família, está de pé e está vivo. O que Deus falou para você, está de pé e também está vivo. 10 anos se passa. Quanto tempo? 10 anos. Quanto tempo? 10 anos. Quanto tempo a igreja, a vida com Deus vai fazer? 10 anos. E o número 10 é o número da plenitude. Você acredita nisso? 10 anos se passa. O costume, a regra menstrual de Sara cessa. Ela já está avançada em idade, Abraão já está avançado em idade, além do costume cerrar, ela tem uma esterilidade que não foi dada por homens, mas foi dada por Deus, foi Deus que decidiu cerrar, e Deus decide cerrar porque Ele sabe a hora de entrar em cena. Porque se Deus não cerra, você já tinha feito do seu jeito, você já tinha colocado da sua forma, mas Deus tem que cerrar algumas situações para você depender dos céus. Olha para esse irmão e diga, sua dependência é do céu, então melhora essa cara, porque foi Deus que fechou, foi Deus que afastou, foi Deus que levou embora, e você está chorando por aquilo que se foi, glorifica por aquilo que existe, por aquilo que ficou, para de chorar por aquilo que já foi. Dez anos, o ano da plenitude. Sara vai ter uma ideia, Sara vai ter uma? E nós temos que tomar cuidado com algumas ideias. Que nem todas as ideias vêm de Deus. Às vezes é o nosso coração empolgado. E a empolgação nos engana. Sara vai olhar, Paulinho, para a bagagem do Egito, chamada Agar, porque toda bagagem tem um nome. E vai ter uma ideia. Vai dizer, Abraão, olha para mim, Abraão. Não há possibilidade de eu gerar e te dar filhos. Porque Deus não disse um filho, Deus te disse filhos. Já encerrou a minha regra menstrual, já não tenho idade, já sou estéril. Não me vejo vivendo essa promessa. Quantas vezes eu e você já se pegou falando isso? Senhor, passa para outro. Dá para outro, porque eu não me vejo mais vivendo essa promessa. Eu não me vejo mais, parece que o tempo passou e em vez da promessa produzir em mim fé, produziu em mim fraqueza para me deixar de lado, para me abandonar. Só que ela vai ter a ideia de usar a bagagem chamada Agar para gerar. Gerar o quê? No lugar dela. E cuidado, você está terceirizando coisas que os céus deu para você fazer. Você está terceirizando portas que o céu abriu para você. Você está terceirizando os cargos que Deus quer que você ocupe. Para com isso. Deus te trouxe nessa terça-feira da palavra para dizer, é a tua hora, é o teu momento, viva o que Deus tem para você sem medo, para de pôr o outro no teu lugar, é você, olha para esse irmão e diga, não é o outro, é você mesmo, é você que Deus.
Deus quer usar. É você que Deus quer levantar. É você que Deus quer ir além. É você que Deus quer levar a outro nível. É você. Olha no capítulo de número 16, verso de número 2. E disse Sarai a Abraão: eis que o Senhor me tem impedido de dar à luz. Toma, pois, a minha serva. Porventura terei filhos dela. E ouviu Abraão a voz. Era para ele ouvir a voz de quem? Era para ouvir a voz de quem fez a promessa. Só que ele resolveu ouvir a voz. Cuidado com as vozes que você tem ouvido. Fique com a voz de quem te deu a promessa. Porque a voz dele não erra e não falha. A voz dele é como o som de muitas águas. O que Deus fala, irmã Carla, não produz inquietação. O que Deus fala traz paz. Ele vai ouvir a voz de Sara. E ele vai se deitar com Agar. Quando ele se deita com Agar, Agar vai conceber, vai começar a gerar. Ela vai gerar o que era para Sara gerar. Você já se pegou pensando e dizendo assim: começou comigo, só que está gerando o que era para mim gerar. Está fazendo o que era para mim fazer. E qual é a tua decepção? É que você acha que você não vai viver mais a promessa. Mas a promessa ainda está de pé e está viva. A promessa ainda está de pé e ainda está de viva. Você pode se ver limitado, mas quem fez a promessa é ilimitado. Não depende de mim, irmã. Não depende de mim, não. Depende daquele que liberou a palavra da promessa. Porque se dependesse de mim, eu não acreditaria mais. Eu não confiaria mais. Mas aquele que fez a promessa é fiel para cumprir sobre a tua vida. Põe a mão no teu coração e dá um grito. Diga assim: sai fora, Agar. Agora é minha vez. É, põe essa H para correr daí. H que quer ocupar o teu lugar, ocupar a tua vez. Não, chegou a tua vez. Agora é com você. Ah, você pode até dizer: mas está mais preparada, está mais habilitada, consegue mais do que eu. Mas os céus está dizendo: é com você. Chegou a tua hora, chegou a tua vez. É você que vai gerar, é você que vai fazer, é você que vai se levantar, é você que vai atravessar essa porta, é você que vai romper, é você. Verso de número 4, capítulo de número 21. Não, desse mesmo capítulo, desculpa. 16. Gênesis 16. E ele possuiu Agar e ela concebeu. E vendo ela que concebera, foi a sua senhora desprezando aos seus olhos. Verso número 5. Então disse Sara a Abraão: meu agravo ou minha irritação seja sobre ti. Minha serva pus em meu regaço, ou meu lugar, vendo ela agora que concebeu, sou menosprezada aos seus olhos, e o Senhor julgue entre mim e entre ti. Sara se levanta vendo Agar gerar, porque Agar é uma escrava, diga comigo, Agar é uma escrava. Só que Agar está gerando no lugar de quem? No lugar de... Começa a se crescer porque está gerando. De conhecer alguém assim, só porque Deus abençoou um pouquinho, só porque está subindo de cargo, aí começa a crescer, começa a pisar. Então, H agora está gerando. E porque está gerando, ela está crescendo. E o crescimento dela está trazendo irritação para Sara. Mas vem lá, quem foi que teve a ideia? Quem foi que teve a ideia? Então para de reclamar para Deus aquilo que você escolheu viver.
Para de fazer reclamação por aquilo que foi escolha sua. Deus não está vendo? Olha o que ela está fazendo aí. Deus está dizendo, mas a escolha foi sua, a ideia foi sua. Eu não tenho nada a ver com o que você está vivendo. Agora aprenda uma coisa. Aprenda a lidar com os desafios que você colocou dentro da casa. Aprenda a lidar com as situações difíceis que você trouxe para dentro da casa. Mas uma coisa é certa. Mesmo sendo Agar, a geradora da promessa, eu não vou desamparar e nem vou abandonar, porque tudo que é gerado dentro da casa da promessa tem a bênção do Senhor. Eu vou repetir: tudo que é gerado dentro da casa da promessa tem a bênção do Senhor. Mas não veio de Sara, veio de Agar. Mas a bênção está sobre quem decide viver o melhor de Deus. Enquanto você está chorando, tem alguém gerando. Olha para esse irmão, diga para ele: enquanto você está aí chorando, tem alguém na mesma casa gerando. A escolha é sua. Dentro da casa tem quem chora e tem quem gera. Tem quem chora e quem tem gera. Ei, irmãos, o choro de alguém não vai impedir eu de gerar. Eu decidi gerar, não importa. É o meu momento, é a minha vez, é a minha hora. O milagre vai nascer, o milagre vai acontecer. Olha para esse irmão e diga: então pare de chorar e comece a gerar também. Comece a produzir, comece a sonhar, comece mais além, comece a se erguer, comece a se levantar. Sara vai começar a afligir Agar. A aflição é tão grande que quem está gerando decide fugir. E agora ela não é mais escrava, agora ela é uma fugitiva. E quem foge está querendo ser encontrado? Eu vou perguntar: quem está fugindo quer ser encontrado? Só que quem está fugindo está carregando algo que pertence à casa da promessa. Ela não quer ser encontrada, mas o dono da promessa vai achar, vai encontrar. Porque ela possui algo que foi gerado dentro da... E não dá para gerar aqui e criar lá. Não dá para gerar aqui e ser feliz lá. O que é gerado dentro, permanece dentro, cresce dentro, evolui dentro, toma notoriedade dentro. Você está entendendo? Porque tem gente que quer a bênção da casa, só que quer levar a bênção para fora. Não, a bênção é dentro da casa e você vai permanecer, porque o que foi gerado não é seu, o que foi gerado foi de Deus. E sabe, se é de Deus, Ele cuida nos mínimos detalhes. Diga assim: Agar está fugindo. Quando Agar está fugindo? Capítulo de número 16, verso de número 7. Deus vai achar. E o anjo do Senhor. Esse anjo do Senhor é o próprio Deus. Deus desceu para achar Agar. Oh! Deus desceu para encontrar alguém aqui. Deus desceu para bater um papo, uma conversa. Porque tem dias que Deus desce só para ter uma conversa com alguém que está fugindo. Ei, olha para esse irmão, diga: se você é fugitivo dele, ele te achou. Ele te achou aqui. Verso de número... número 7, aqui está um segredo muito importante. E o anjo do Senhor achou ela onde? Junto a uma? No? Deserto tem fonte de água? Pode ser que alguém disse: eu vou para o deserto porque lá tem possibilidade de eu sobreviver. Aí Deus está dizendo: não, o que eu tenho com você é bem maior, é bem melhor.
Você acha que vai conseguir sobreviver longe da casa da promessa? Não. O conselho de Deus nesta noite é para alguém que está tentando fugir da casa. Deus está dizendo, fora da casa você não cresce, você não evolui. Fora da casa você morre. Então permaneça na casa da promessa, porque aquele que te fez a promessa está bem perto de concretizar, de realizar. Pega na mão desse irmão e diga, a ordem é ficar e esperar, porque aquilo que você aguarda está mais perto do que você imagina. Fica, fica na casa da promessa, fica, fica chorando, fica gerando, mas fica, fica, por quê? Porque é o mesmo Deus que desceu até H, vai descer até você e vai ter uma conversa, e essa conversa vai mudar o cenário, o rumo da história que você está vivendo. Deus desce e diz para H, H, que fazes aqui, H? O que tu está fazendo nesse deserto? Enquanto muitos fogem, você está vindo. Torna-te para lá. Volta para casa. Humilha-te debaixo da tua serva. Olha o verso número 9. Olha o conselho de Deus para alguém. Então lhe disse o anjo do Senhor, o próprio Deus, vai dizer para Agar. Torna-te para tua senhora e humilha-te debaixo das suas mãos. Olha que lindo, quem está fugindo agora foi encontrada, e depois de encontrada está sendo direcionada. Mesmo você fugindo, Deus te acha e tem uma nova direção para a tua vida. E sabe qual é a direção? Volta e enfrenta. Senhor, está doendo, mas é necessário. Senhor, está pressionando, mas é necessário, porque só em cenário de pressão a gente cresce. A gente só cresce pressionado, irmãos. A gente só cresce quando a pressão aumenta, quando o fogo aumenta, volta para lá. Mas é cenário de pressão, é na pressão que eu forjo os melhores guerreiros. É na pressão que nasce os maiores projetos. É na pressão que nasce a uma das maiores vitórias. Então, está vivendo pressão? Diga ao seu irmão, está vivendo pressão? É porque Deus está vindo aí. E esse cenário vai mudar. Volta para o cenário da pressão. Porque sem pressão a gente não produz. Pastor, e quando as coisas piorarem? Quando as coisas piorarem, olha para aquilo que você está gerando. Está doendo, mas eu estou gerando. Está difícil, mas o que eu carrego é maior do que essa dor. Para de se apegar a essa dor e se apegue àquilo que Deus te deu. Porque a dor quer roubar a alegria daquilo que já existe. Tem gente que chora por aquilo que não tem. Deus está dizendo, chora e se alegra por aquilo que já existe. Porque aquilo que já existe é aquilo que vai projetar o teu futuro. Eu não trabalho por aquilo que está fora. Eu trabalho com aquilo que já está dentro. E Deus está dizendo, eu vou projetar, eu vou realizar com aquilo que você está carregando. Volta para a casa da promessa. Verso de número 11. Disse-lhe também o anjo do Senhor. Eis que concebeste e darás luz a um filho. E chamarás o seu nome Ismael. Porque tudo que a gente carrega no céu já tem um nome. O projeto dado por Deus carrega o nome dele. Se chamará Ismael, porquanto o Senhor ouviu a tua... Oh, H, você fugiu, você está no deserto, desamparada, mas o anjo desceu, te encontrou, te deu uma direção e ainda está ouvindo a tua aflição. Então, Deus que vê é o Deus que age, porque Deus está vendo a tua aflição, está ouvindo o teu grito de socorro e nesta noite Ele vai agir ao teu favor. Mas se você ouvir a direção dEle, se você ouvir a direção, o projeto vai nascer. Você vai ter nome, vai crescer, vai, aleluia, ganhar, aleluia, as nações, porque você está ouvindo a voz de Deus. Então, para de se relacionar com o seu momento de dor, porque você está gerando uma promessa. De todas as mulheres,
de todas as mulheres que, desta família, de Sara, Rebeca, Raquel, nenhuma, Ana, teve a oportunidade de ver Deus face a face. Agar era uma fugitiva, porém Deus se revelou a ela face a face. Sara ouviu Deus através do seu marido. Rebeca ouviu Deus através do seu marido. Raquel ouviu Deus através do seu marido. Agora, uma fugitiva não ouviu Deus através de alguém. Ela ouviu Deus face a face, porque Deus escolhe com quem Ele fala. E se Deus escolheu falar com uma fugitiva, você não tem nada a ver com isso. Os planos de Deus são melhores e maiores do que os seus. Deus escolheu as coisas vis e desprezíveis desse mundo para confundir as grandes. Deus fala com quem Ele quer, e Ele achou por bem falar com a alma de alguém aqui. Você entrou desorientado, você entrou, aleluia, triste, desistindo de tudo, mas a voz de Deus está vindo ao teu encontro e está dizendo: contigo eu estou falando face a face, pessoalmente. Volta, porque eu tenho algo maior e melhor. Volta, porque esse cenário de dor não é o teu fim. Volta, porque tem Deus para a tua vida e para o teu recomeço. Ele me ouviu e me viu quando eu estava fugindo da casa da promessa. Porque Deus sabe da sua real condição. Mesmo assim, Ele te fez uma promessa. Mesmo Deus vendo Agar fugindo, Deus deu a ela uma promessa. Vai nascer, dará luz a um filho. Ele tem nome, se chamará Ismael. E olha o verso de número 12. A promessa de Deus sobre a vida dela: e ele será homem feroz. Se Deus está dizendo que ele será um homem feroz, nada vai invalidar o que ele falou. Os percursos, a situação, o momento, nada vai invalidar o que ele falou, porque Deus já falou: ele será homem, ele será homem. Ou seja, ele vai nascer, ele vai crescer, vai se fortalecer e será grande. O que você está carregando, Agar, pode ter sido uma ideia não muito boa, mas Deus usou essa ideia para gerar algo melhor e maior. Então não desista dos teus sonhos, porque vai nascer, vai crescer, vai tomar nome, vai ser forte, vai ser feroz, vai ser grande. Deus já falou do futuro. Ele será homem feroz, e a sua mão será contra todos, e a mão de todos contra ele, e habitará diante da face de todos os seus. Pode alguém tentar matar, pode alguém tentar esconder, pode alguém até deixar, abandonar, mas se tiver debaixo da promessa, ei, irmãos, ele é teu abrigo, ele é teu esconderijo, ele é teu guarda de Israel. Ele não dorme nem tosqueneja, ele é a luz, ele é o pão, ele é a água, ele é o abrigo, ele é a certeza, ele é a direção, ele é a luz. Para que temer? Se ele está contigo, você vai vencer. Volta, volta para lá. E ela volta, diga assim: ela volta. Ismael nasce, Ismael cresce. E no capítulo de número 21, Deus se lembrou de Sara. Eu vou repetir: Deus se lembrou de Sara. Deus está se lembrando de alguém aqui. Deus se lembra de Sara, como havia dito, e ela concebeu e deu à luz a um filho na sua velhice. E se cumpriu o que Deus havia lhe dito. E chamou Abraão o nome de seu filho que nascera, que Sara lhe dera, de Isaque.
promessa estava sobre Abraão, mas o útero estava em Sara. Nós estamos abrindo mão de pessoas que é a conexão da promessa. Nós estamos abrindo mão de pessoas que é a conexão para que o novo venha. Isaac nasce, diga Isaac nasce. Quando Isaac nasce, historiadores vão dizer que aproximadamente Ismael tem cerca de 17 a 18 anos. Abraão está dando um banquete, está dando uma festa. Quase 25 anos esperando a promessa. Temos direito de dar festa. Não são 25 dias. São quase 25 anos. Ele está dando uma festa, e essa festa é a festa do desmame. E o desmame era feito em volta dos 3 anos de idade. Então, Isaac tem 3 anos e Ismael tem quase 17 para 18. O texto vai dizer que Isaac, por ser menor, ele vai ter Ismael como irmão mais velho. Não estava nos planos de Deus, mas já que veio, Deus abençoou. O texto vai dizer que Ismael vai rir, vai caçoar, como diz os nordestinos. Vai tirar barato da cara de Isaac. A mãe vai olhar. Irmãos, quem demora para ter filho, quando tem, vira uma fera. Não deixa ninguém chegar perto. Demorei tanto que agora ninguém chega perto. Está vendo rir, está vendo caçoar. E ela vai tomar uma decisão, outra decisão perigosa. Só que nessa decisão tinha aprovação de Deus. Porque se Agar e Ismael ficam debaixo da casa de promessa, Deus não ia cumprir o que ele falou para Agar sozinha. É como o pastor disse, tem coisas que Deus falou para você na calada da noite, que se você abrir a boca, ninguém acredita, vai dizer que é loucura. Mas se Deus falou para você, descansa. Se Deus falou com você, confia, uma hora vai acontecer. Vai caçoar, vai tirar barato, aí. Olha o verso número 8 do capítulo 21. E cresceu o menino, Isaac, e foi desmamado. Então Abraão fez um grande banquete no dia em que Isaac foi desmamado. Verso número 10. E viu Sara que o filho de Agar, a egípcia, a qual tinha dado Abraão, zombava. Espera aí. Na casa da promessa, Agar não tem nome e Ismael não tem nome. Mas lá no deserto, o próprio Deus desceu e disse, o que tens, Agar? O que tens, Agar? Porque Deus te chama pelo nome. Alguém está dizendo, é egípcia. E Deus está dizendo, é Agar. Alguém está dizendo, é o filho da egípcia. E Deus está dizendo, é Ismael. Deus ouve, Deus ouviu. Dentro da casa, Sara não reconhece. Mas é no deserto, lugar que ninguém quer ir, que Deus vai projetar a tua identidade. Que Deus vai falar quem você é. E Deus vai garantir o seu futuro. Dentro da casa é a egípcia. Dentro da casa é o filho da egípcia. Mas no deserto, lugar de crescimento, lugar de forjamento, Deus está dizendo, essa mulher tem nome, essa história tem nome, esse momento tem nome, o que tens, Agar, tu conceberás e darás luz ao filho e colocará o nome dele de Ismael, e ele será grande, e ele será forte, e ninguém vai parar, ninguém vai deter, ninguém vai anular, ninguém vai esconder, ninguém vai impedir. Porque eu já determinei, vai acontecer. Vai acontecer. Verso de número 10. Olha o que uma mulher zangada faz, perde a linha. Olha para essa mulher que está do seu lado e diga, você não perde a linha fácil não, né? Mulher zangada perde a linha e faz o que Deus não autoriza. E disse a Abraão, ponha fora esta serva e seu filho,
porque o filho desta serva não herdará com Isaac, meu filho. É Deus dizendo, põe para fora mesmo, porque a casa vai limitar, mas eu não limito o que eu tenho para fazer na vida deles. Põe para fora, tá pequeno, não serve mais, uma hora serviu, né? A egípcia uma hora serviu, agora não serve mais, põe para fora. Dê carta de despejo, pode ser despejada pelo homem, mas vai ser acolhida pelos céus. O homem tem o poder de te despejar, mas Deus tem a garantia de te proteger. Essa carta de despejo não é para o teu sofrimento, é para o teu crescimento. Essa carta de despejo não é para o teu falecimento, é para a tua vitória. Deixa mandar embora, deixa despejar, é porque o lugar já está pequeno para o tamanho do que Deus tem para falar. Você não está entendendo. Para de se agarrar com a caça. Deus tem uma nação, Deus tem um deserto, Deus tem um exército. Para de limitar o poder do meu Deus. Quando a carta de despejo chegar, é os céus dizendo assim: liberdade, para quê? Para os céus agora agir. Porque se tiver debaixo da casa, tem que andar com a regra da casa, do jeito da casa. Aí Deus está dizendo, não, estou assinando a liberdade da escrava. Estou deixando livre, para quê? Porque agora os céus também têm liberdade de agir. Deus está te desprendendo de alguns lugares. Eu vou repetir. Deus está te desprendendo de alguns lugares. Porque já ficou pequeno para o tamanho do projeto que Ele tem para a tua vida. Pega na mão desse irmão e diga, se for para tirar selfie, tira hoje. Porque você não sabe da profundidade, da grandeza que Deus fará comigo, viu? Eita! Vem em mim, Jesus, que eu estou facinho. Deixa eu despejar, deixa eu mandar embora. Aquilo que a casa rejeita, os céus abraça. Aquilo que a casa põe para fora, os céus... Ai, H, você não está desamparada, não. Você não está esquecida, não. Eu te fiz uma promessa e está de pé. Despede. Verso número 14. Então se levantou Abraão pela manhã de madrugada. Tomou pão e um odre de água. E os deu a Agar. E pondo sobre os seus ombros, também lhe deu um menino. E despediu-a. E ela foi andando e errante no deserto de Berseba. Abraão tira a responsabilidade que é dele e coloca sobre os ombros de Agar. Só que o que eu acho lindo é que ela não reclama da responsabilidade, porque ela sabe do Deus que fez a promessa. Tá pesado hoje. Tá difícil hoje. Mas mesmo assim eu vou carregar. Porque ouvi o que Deus falou a respeito do menino. Eu estava lá quando ele falou que ele seria. Abraão não ouviu, Sara não ouviu. Mas coloca, pode pôr. Eu suporto só para ver o que Deus falou acontecer. Deus está conversando com alguém aqui e a ordem é suporta. Alguém não vê, alguém não dá nada para esse menino que você está carregando. Alguém está dizendo, deixa esse peso para lá, só te tira o sono. Deixa esse casamento para lá. E Deus está dizendo, suporta, porque o que Ele falou a respeito vai acontecer. Aguenta firme, não abre mão do menino, não é para suportar. Pega na mão desse irmão, diga, não é para jogar fora. Não é para abrir mão, é para suportar. Recebe força para suportar. Ai, meu Deus. O céu está conversando com alguém que está no limite.
Mas Deus está dizendo, aguenta, cara. Pega na mão desse irmão, profetiza na vida dele e diga, aguenta. Aguenta, porque Deus já viu o futuro. Aguenta, porque Deus já projetou o futuro. É menino hoje, é pouco hoje, mas será homem amanhã, será grande amanhã, porque quem me fez a promessa não falha, quem falou comigo não erra, quem falou comigo não erra. Ele despede Agar, colocando sobre os ombros dela a responsabilidade de cuidar do menino. De fugitiva, agora ela é refugiada. Está andando errante, sem direção, sem rumo. Essa mesma Agar foi aquela que declarou que Deus me viu, Deus me ouviu. Engraçado. Quando eu ainda estava gerando, Deus desceu, Deus falou, Deus ouviu e Deus liberou a promessa. Agora que o menino foi gerado, agora que o menino nasceu e agora que eu estou de mão dada com o menino, estou errante e sem rumo. Não dá para entender muitas coisas que Deus faz. Porque ainda gerando, ele se apresenta e fala comigo. Agora que o menino já está grande, está do meu lado, eu estou sendo despejada, despedida e estou sem rumo, sem direção. Só que quando você estava gerando, você recebeu um direcionamento. Só que agora, além dela estar errante no caminho, o recurso de sobrevivência que foi dado vai acabar. Verso número 15. E consumida a água do odre, lançou um menino debaixo de uma das árvores. Só que no verso número 14, Abraão não só deu água, Abraão também deu, e pão fala do quê? De palavra. Porque a água, o recurso da terra pode até ser escasso, acabar, mas a palavra, ela permanece viva. A água pode até acabar, o recurso da sobrevivência pode até ir, mas você ainda tem o pão, você ainda tem a palavra, você tem ainda a promessa. E quem está debaixo da promessa não morre no deserto, não morre de frio, não morre de fome, nem morre de sede. Era Deus dizendo, está na hora do recurso do homem se acabar, para que você viva exclusivamente do recurso do céu. E viver do céu é melhor do que viver da terra, porque o céu não entra em crise, o céu não é limitado. E o que Deus está dando para alguém aqui é um nível de sobrevivência maior do que foi te dado, porque agora quem vai te sustentar é os céus, quem vai te enviar recursos é os céus, quem vai te promover aos céus, quem vai abrir a porta é os céus. Ela lança o menino debaixo de uma árvore, coloca debaixo da sombra, porque ela está dizendo, não quero ver o menino morrer, não quero ver o que eu carreguei, o que eu gerei morrer, não quero ver o que eu cuidei morrer, não quero ver o que eu abracei morrer. Agar estava dizendo para os céus, não tem mais como manter Ismael vivo. As minhas limitações, as minhas forças, o meu recurso está indo embora. Não tem mais como manter Ismael vivo. Se o Senhor não agir, se o Senhor não fizer, o menino vai morrer. E a pergunta que eu tenho para o teu coração é, qual é o teu Ismael hoje? É o teu ministério? É o teu casamento, é os teus filhos, é a tua vida financeira, é a tua vida emocional. Você está abrindo mão porque você não quer ver morrer. Se andar com você, vai morrer, mas Deus está dizendo, do início
eu gerei dentro de você, e o que eu gerei é para andar com você. Não é para ser descartado, não é para você abrir mão. E qual é o teu Ismael? Deus desceu naquele deserto, como fez na primeira vez. E Deus está dizendo, Agar, nem você e nem o menino vai morrer. Nem você e nem o menino. Por quê? Porque o menino precisa da força que existe em você. O menino precisa do ânimo que existe em você. Então, nesse deserto, nem você e nem o menino. Nem você e nem o menino. Nem você e nem o menino. Pega na mão desse irmão que ele não entendeu. Diga, ninguém vai morrer. Nem você e nem o menino. Nem você e nem o menino. Porque tem recurso de Deus chegando, tem estratégia de Deus chegando, tem alívio de Deus chegando, tem resposta de Deus chegando, tem porta de Deus abrindo, tem milagre. Olha o verso de número 16. E foi assentar-se em frente, e afastando-se à distância de um tiro de arco. Repita comigo, um tiro de arco. Porque dizia que eu não veja morrer o menino. E assentou-se em frente, levantou a sua voz e chorou. Um tiro de arco é aproximadamente de 100 a 150 metros. Ela está dizendo, eu vou colocar o menino aqui e vou me afastar, porque eu não vou aguentar vê-lo morrer. Então, para que eu não veja morrer, eu deixo e viro as costas. Por quê? Porque eu não aguento ver aquilo que eu gerei, aquilo que eu cuidei, aquilo que eu protegi, indo embora. Então, eu vou colocar aqui. Por quê? Porque eu não sei mais o que fazer. Tem cultos que você entra aqui e coloca no altar o seu Ismael e diz, Senhor, está aqui, eu não sei mais o que eu faço, eu não sei mais como eu vou fazer. Só que os céus está dizendo, o último passo que você der para alguém é o passo da desistência, mas para mim é o tiro de arco que eu vou dar. É o tiro de arco que eu vou dar para projetar o teu futuro. Ela vai dar um tiro de arco, a distância de um tiro de arco. Era Deus dizendo, tu está entendendo, mas não tem força para ir lá. Tu recebeu a promessa que ele seria flecheiro, mas você não acredita mais. Essa distância que você está tomando, eu vou usar como combustível para projetar o futuro que eu já determinei. Você não vai desistir, você não vai parar. Ah, não, pega o menino. Enquanto ela está desistindo, os céus estão agindo. O último passo dela é um tiro de arco. E Deus falou que o menino seria o quê? O que Deus falou que o menino seria? Eu não sei o que você queria abandonar. Queria, mas não vai mais. Eu não sei o que você queria abandonar nesta noite. Mas eu entendo que esse último momento, Deus vai usar para projetar o seu futuro. Eu vejo Deus descendo naquele deserto e gritando, Agar, levanta daí, Agar. Vai lá onde você deixou o menino. Pega pela mão e levanta ele de lá. Recebe força, recebe coragem para ir lá e pegar onde você deixou. Eu não sei onde você deixou, mas Deus está dizendo, volta lá, volta no lugar que você deixou. Por quê? E pega pela mão. Mão fala de sustentabilidade, mão fala do serviço, mão fala de ferramenta. Deus está dizendo, a força que eu estou te dando é suficiente para habilitar quem está sentado. Então pega essa força e levanta quem está sentado. Pega essa força e levanta quem está sentado. Pega essa força e levanta quem está sentado. Deus está dizendo, coloque Ismael de pé novamente. Olha para esse irmão e diga, coloque esse sonho de pé novamente.
Não diga com graça. Coloque esse sonho de pé novamente. Ativa esse Ismael na tua vida. Coloca a voz, dá voz para esse Ismael. O deserto não vai calar. O deserto só vai potencializar aquilo que já existe. O deserto só vai fazer você crescer. Ativa esse Ismael. Eu não estou perguntando por quê, estou perguntando aonde você colocou. Levanta e segura pela mão. Olha o verso número 18. Ergue-te, levanta o menino, pega pela mão, porque dele farei uma grande. Primeiro você se levanta, para depois levantar o menino. Aleluia. Meu Deus! Porque só vai estar de pé se você ficar de pé. Escute que Deus está conversando com alguém aqui. O menino só vai se colocar de pé se você se manter de pé. Deus não faz promessa para quem se assenta. Deus faz promessa para quem se levanta. Olha para o seu irmão, diga: levantou? Pois vai viver a promessa. Levantou? Agora pega na mão do menino, ergue ele daí, levanta e segura pela mão. E quando você pegar na mão, não vai escapar, não vai escorregar, vai permanecer de pé. Vai permanecer de pé. Se você não se levantar, você não tem força para levantar o menino. Então a ordem de Deus primeiro para você é: levanta daí e pega na mão do menino. O seu Ismael só está de pé porque alguém se levantou primeiro. A sua casa só está de pé porque a Umagá se levantou primeiro. O teu casamento está de pé porque alguém se levantou primeiro e diz: não abro mão, é meu. Não vou perder mais, não vou abandonar, não vai embora, é meu. Deus está conversando com alguém aqui. Deus está insistindo com alguém aqui. Eu sei que a vontade era sumir. Eu sei que a vontade era divórcio. Mas Deus está conversando com alguém aqui, pastor Alex. Nessa casa não vai ter divórcio. Porque Deus te levanta para levantar o casamento. Deus te levanta para alabar a sua mãe. Não desiste do seu Ismael. Porque se você ficar de pé, aquilo que está parado volta a andar. Verso de número 20. E eu encerro. Deus estava com o moço. Agora ele não é mais menino, ele é um moço. Essa versão aí é da Conte Sarzeda. Mas a minha versão está dizendo: e Deus era com o moço, com o rapaz que cresceu e habitou no deserto e foi flecheiro. Porque ele agora é rapaz? Porque ele passou pelo deserto. Ele adquiriu maturidade. Entrou como menino, mas vai sair como rapaz. Entrou como menino imaturo, não sabia o que fazer, mas vai sair desse deserto como flecheiro, como homem feroz, como homem bravo, como homem habilitado, porque o deserto traz crescimento. Se lembra o que Agar fez no seu último momento? Ela tomou uma distância de um tiro de arco. Porque o teu pior momento vai garantir o seu futuro. Enquanto ela toma a distância de um tiro de arco, é Deus dizendo: é isso que eu vou fazer na vida desse menino. É isso que eu vou fazer. Ele será frecheiro. Ele vai crescer no deserto e muita gente vai ser alcançado pela vida dele. Sabe o que Deus está dizendo? Levanta-te nessa noite. Pega o menino que você deixou embaixo da árvore. Por quê? Porque através da vida de Ismael eu vou alcançar muita gente. Eu vou alcançar muita gente. Eu vou alcançar muitas famílias. Eu vou alcançar muitos jovens. Ei, não abra mão do menino, porque dele Deus fará
Pega na mão desse irmão. Diga para ele assim: o que você mesmo ia abrir mão? Ah, não, não vai mais. Diga para ele: ah, não. Diga: depois dessa palavra. Você... Não, não, diga: não, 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 não. Diga: levanta-te. E depois vai levantar o que você deixou deitado. Se coloque sobre os pés.